들어갈 때 찾아 나머진 바빠 개설레임 바꾸는 사람들 시간만 지나가 자신감 가지고 해봐 그냥 천천히 들어가야 해 어쩔 때는 무작정 들이밀기만 하지만 그런 거랑 차이가 있어 baby oh, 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 oh. 동선을 타고 난 날아올라 yeah, oh, oh. 동선을 타고 난 날아올라 yeah, oh, oh. 동선을 타고 난 날아올라 Oi, todo mundo! O vlog começa agora oficialmente às 5h30 da tarde. Hoje a gente foi com o Theo, a Duda e o Jean experimentar e degustar os doces e olha... Os doces e os salgados, né? Quem me acompanha lá no Instagram tem um spoiler do que a gente achou. Então me segue lá, é muito importante que tu me siga. Dá uma resinha! Agora a gente vai pra casa dos meus pais. Faz tempo que eu não vou visitar minha mãe, né? Eu sempre vejo ela, a gente sai pra almoçar. Mas ir até a casa dela faz um tempinho. Enfim, também quero agradecer os directs que vocês me mandaram. As mensagens do último vídeo. E enfim, agora vamos lá que eu tô com fome. Tá com fome, amor? Estou. Eu não sei nem se minha mãe me respondeu, porque eu joguei uma indireta, bem direta, perguntando pra minha mãe, poderia, mas ela poderia comprar uns negocinhos pra nós? Porque se ela não passou, eu passo, eu vou ligar pra ela. Vamos ligar para a senhora mamãe. Um pouco da minha saudade. Estou naqueles dias. Na verdade, não estou. Estou para ficar naqueles dias de mocinha. Então, os hormônios, eles fazem assim. E estoura tudo na minha cara. Sem contar que a higienização dos produtos de maquiagem faz toda a diferença, né? Por bactéria e tudo mais. Então, eu lavei as minhas esponjas. Eu uso muito as minhas esponjas. Muito, muito. Eu tenho dois potinhos de esponjinha. Sempre que eu lavo elas, eu lavo, mas só quando eu vou usar. Então, se uma tá muito suja, eu vou pra outra e aí vai acumulando, né? Bem lavadinho, deixa bastante tempo com sabão. É bem simples de lavar, eu sempre lavo com, enfim, sabão neutro. Já tá tudo seco e já tá nesses potinhos que são furadinhos. E eu não deixo elas dentro de gaveta, eu deixo elas expostas. Então, isso ajuda a respirar um pouco mais e não fica, enfim, úmida dentro de algum ambiente, ela fica aberta. Aí eu fui na Panvel e comprei um creminho pra minha cara, né? Pra ver se melhora. Primeiro eu comprei de skin de algodão, que os meus acabaram. E eu só tenho algodão mesmo. E algodão pra tirar maquiagem é péssimo, horrível, não tem como. Então eu peguei esses disquinhos de algodão e comprei isso daqui, que é um gel secante pra espinha, pra ver se ajuda a minha fuça. Que esse daqui é da Neutrodina, gel secativo para espinhas. Reduz o tamanho e vermelhidão das espinhas em até 8 horas. Aí aqui tem um modo de usar. Após limpeza de pele, aplique, né, esse negócio. Pode ser aplicada 2 vezes ao dia nas áreas afetadas. Enfim, ele é pequenininho. Parece uma pomadinha, assim, um lip balm, bem bonitinho. E, enfim, apliquei assim que eu saí do shopping. Já passei na cara. E agora vamos esperar. À noite eu vou passar de novo. Então eu vou tentar sempre passar 2 vezes ao dia pra ver se melhora isso daqui. E agora eu vou separar meus pincéis. Porque meus pincéis também estão com caos. E a penteadeira vai ficar muito fofa. Eu ainda vou fazer uma limpa na minha penteadeira. Além de organizar e limpar literalmente, eu vou retirar muita maquiagem.
entra nova, né? Porque a gente só pode botar nova coisa quando tem espaço, e não tem espaço. Então, vou tirar uns troços, vou dar pra minhas amigas, pra minhas cunhadas, enfim. Agora eu vou guardar minhas plantinhas. Aqui! Guardo nesse carrinho aqui, ó, que fica mais prático mesmo. O Felipe tá com um pouquinho de crise de estirar os meus pincéis, que são bastante. Aqui tem outro. E aqui tem outro potinho. E aí eu vou reorganizar as minhas coisas todas. Vou limpar bem aqui. Deixo as esponjinhas aqui assim, porque fica muito bom. Joaquim está aí com vocês, gente. Vou separar tudo, vou organizar, vou deixar bem bonitinho. Pra ser mais prático mesmo. No meu dia a dia, já que eu, né, passo maquiagem na minha fuça. É quase uma terapia pra mim. O Felipe até comenta. Quando eu tô fazendo maquiagem, tipo assim, eu estou no meu tempo, no meu mundão. Quando eu sento aqui pra me arrumar, pra me maquiar, é muito bom. É prazeroso, sabe? É o meu momento mesmo, eu gosto disso. Então, eu gosto de deixar sempre organizada a minha bancada. E desde quando a gente se mudou, eu não fiz nenhuma limpa aqui, sabe? Tirar algumas coisas e tal, então... Este é o momento! Vamos tirar tudo daqui. E na mesma baciazinha que eu coloquei as esponjinhas, eu vou colocar os meus pincéis. E eu lavo da mesma maneira, da mesma forma. Água quente, tá? Lembrando que a água bem quente, como a minha torneira tem água quente, eu já boto direto a água da torneira. Mas se tu não tem, é só esquentar a água na chaleira. E aí eu coloco separado os pincéis de base e os pincéis de óleos e pincéis de pó, blush e tal. Porque os pincéis de base, eles sempre são os mais sujos, né? Então, eu limpo um pouco na mão e depois eu coloco na água. E os outros pincéis não precisa, é só botar diretamente na água. É bem simples, é fácil de fazer. No caso, eu tenho muito pincel, né? Então, demora um pouco mais. Só dessa limpa por cima, consegui tirar alguns primers, algumas, muitas bases, umas que ficam escuras, outras que ficam muito claras. Acaba que algumas bases realmente eu comprei no tom errado. E aqui são algumas paletas, tanto de pele quanto de olhos. Nunca uso, são paletas boas, vale a pena ficar aqui. A gente vai jantar na minha sogra daqui a pouco. Eu vou aproveitar e vou levar para minhas cunhadas para ver se elas querem alguma coisa, se a minha sogra quer alguma coisa. E tem algumas coisas mais escuras, que eu sei que não vai dar para elas, algumas paletas muito coloridas, que eu vou separar pras minhas amigas e vou ver se elas vão querer alguma coisa, que eu sei que vão. Conheço as figuras. Tem mais uns batons, umas sombras que eu vou separar depois. E já consegui arrumar bastante coisa. Gente, de base, diminuiu muito. Cara, as bases diminuíram demais. Eu tô na metade. Na metade. Tem algumas bases que eu tenho dupla, porque são bases que não tem no Brasil, meninas. E eu gosto muito, então vale a pena comprar duas sempre pra... Mas é cansativo, viu? Meu amigo, tem que limpar esse espelho também. Vai dar certo. Os pincéis já coloquei pra lavar também, tem uns outros aqui. Mas tô feliz porque meu cantinho tá ficando organizado. Yay! Com
consegui fazer uma super limpa. Já voltamos da casa da minha sogra, vimos o Telzinho. Tava meio doentinho, tava com febre. E eu ainda tenho essa sacola cheia de maquiagem. Fiz mais uma limpa. E tem minhas skincare ainda, que eu vou fazer a limpa também. Avisei umas amigas minhas, coisas pra elas escolherem aqui. Bastante coisa mesmo nessa sacola. Já consegui lavar meus pincéis de face, porque eles são os mais chatinhos de lavar, porque como tem muita base impregnada naquele pincel, é mais chato. E agora eu tô lavando meus pincéis de olhos. Falta ainda todos os pincéis de face, que é de pó, blush, contorno. Mas eu tô muito feliz que eu consegui já dar uma boa adiantada na minha penteadeira. Já era algo que eu queria fazer há muito tempo. A próxima coisa que eu vou pegar mesmo pra limpar e organizar é o guarda-roupas. E hoje eu acabei fazendo isso mesmo, de organizar a penteadeira, limpar. Penteadeira, a parte de cima tá bem cheia ainda, também não consegui limpar tudo. Agora eu vou comer um bolinho, gente, que bolo de brigadeiro, sabe? Ai, vou comer meu brigadeirinho, acho que vou tomar um café. Eu gosto muito de café com leite, sabe? Eu boto pouco café, mais o leite quentinho. E vou jogar um Free Firezinho enquanto isso, porque hoje é domingo, né? Amanhã que vai esse vlog pro canal. Miriam entrou no Discord, amor. Eu tô gravando vlog, Miriam. Rapidão, só vou encerrar o vlog aqui, eu já venho aqui, Miriam. Rapidão, Miriam. Vlog de amanhã, Miriam. É, agora que eu estiver organizando tudo, vou fazer live, tá, gente? As lives, como eu falei, eu já expliquei, não vão ser como eram antes. Mas de vez em quando eu vou abrir live, porque é algo que eu gosto. E organizar esses conteúdos que eu tô fazendo aqui no YouTube. E eu continuo jogando no off, é algo que me dá muito prazer, eu gosto muito. Não esquece do like. Quarta-feira tem vlog novo. Não esquece que os vlogs são segunda, quarta e sexta, às 5 horas da tarde. E tchau!